Amores, voltando aqui, ó. Como eu falei para vocês que eu ia voltar pra gente unir. Pra gente unir um canto, o outro. Agora a gente vai unir a peça toda. Vamos unir os lados para fechar. Eu vou fazer uma correntinha. Vou pegar aqui o square, né? Que tá terminado. Vou fazer um ponto baixíssimo e vou voltar aqui, ó, para fazer nosso leg. Aqui é nosso terceiro leg. E aí a gente já emenda uma ponta, né? Já emenda a ponta, né? Que já emenda ele todo. Aí vem aqui uma correntinha. Vou pro próximo espaço aqui do square inacabado, do square que já terminamos. E vamos vir aqui fazer um bloquinho no square que não terminamos ainda. Uma correntinha. Venho aqui pro outro square. Faço um ponto baixo. Volto para terminar meu square aqui. Uma correntinha. Vou pro square terminado, faço um ponto baixo, ponto baixíssimo, né? Quer dizer, na verdade, puxando tudo, faço três pontos altos, uma correntinha, vou novamente fazer um ponto baixo no square que a gente já tá terminado, e volto aqui pro square inacabado. Nossa, o pessoal aumentou o som aqui bem forte. Aí aqui a gente coloca. Vem fazendo aqui três pontos altos. E vamos observar que aqui acho que já é o último. Um, dois, três, quatro, né? Então fizemos aqui quatro bloquinhos de três pontos altos. Agora vamos aqui pro nosso leque. Fizemos três pontos altos. Vamos vir pro leque que a gente já terminou. Emendamos lá e voltamos aqui pro mesmo espaço fazendo três pontos altos. Aí, duas correntinhas e aqui vamos terminar. Aqui vamos terminar o nosso leque, ó. Vamos terminar nosso square. Gente, eu tô com leque na cabeça. Aí, três pontos altos no próximo espaço. Duas correntinhas. Próximo espaço, três pontos altos. Aí, observe que já unimos. Então, meus amores, aí a gente uniu o nosso square, né? Na parte toda. Aí eu vou caminhar, ó, até aqui, que é a nossa emenda, né? Onde a gente uniu. E vou fazer três correntinhas, mais duas de separação, né? E aqui dentro eu vou fazer mais um ponto alto. Porque as três correntinhas equivalem a um ponto alto. Então, ficamos aqui com ponto V. Aí eu vou fazer uma correntinha, venho aqui pro próximo espaço e faço um ponto alto. Aí, duas correntinhas dentro do mesmo espaço, um ponto alto. Tornando assim, mais um V. Aí, uma correntinha, próximo espaço, um ponto alto. Duas correntinhas dentro do mesmo espaço, um ponto alto. Uma correntinha, próximo espaço, um ponto alto. Duas correntinhas, aqui no espaço, um ponto alto. Uma correntinha de separação, próximo espaço, um ponto alto. Duas correntinhas, é, e dentro do mesmo espaço um ponto alto. Então, vamos fazer dessa forma, ó, pontos V com uma corrente de separação por volta do trabalho todo, igual eu expliquei para vocês com a mesma linha que você estiver, ou assim, nessa sequência, ou a linha que você tiver. Não precisa ser igual eu tô fazendo, né?
o modelo, que é importante ser igual, mas vocês usa a linha que a cor da linha que você estiver e a linha que você estiver. Aí vamos fazer por toda a carreira. Aqui também a gente vai vir com a mesma carreira, tá? Aí quando chegar aqui, eu volto com vocês, porque a segunda carreira a gente tem. A próxima carreira a gente vai fazer normal. As próximas carreiras são cinco carreiras. São seis carreiras, né? Peraí. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras aqui. Sete carreiras aqui em cima. Para minha filha, né, gente? Isso aí depende, do tamanho que vocês querem. Sete carreiras. E depois vem. Quando a gente. Aqui, ó. A gente vem fazendo essa parte aqui final, da parte de cima. Aí vamos fazer ponto V com a correntinha de separação. E vamos trocar a linha. Eu vou usar as linhas, a sobrinha que ainda tenho, ó. Até não dá mais para fazer, né? A gente vai repetindo. Essa aqui já tinha aqui, né? Então a gente vai usar cada carreira uma cor. Então eu vou chegar até aqui, vou voltar com a outra linha, sendo que vai ser a mesma coisa daqui, né? A diferença é que a gente vai botar um, vai fazer aqui ponto V sobre ponto V, uma correntinha de separação e ponto V dentro de ponto V, mudando só a cor da linha. Aí aqui, amores, ó, vim no meu último ponto V, ó, fiz uma correntinha e conto aqui três correntinhas, faço um ponto baixíssimo. Eu vou caminhar aqui por dentro do V, ó, em cima aqui da correntinha, faço um ponto baixíssimo, né? Puxando tudo, faço uma correntinha, corto aqui, deixando um pouco de linha, tá vendo? E aqui a gente vai fazer o ponto V, e aqui a gente esconde nossa linha também, né? Quando vem aqui. Depois a gente vem com a agulha, vem tipo costurando, né? Escondendo mais a linha. Aí aqui agora, ó, eu vou mudar de cor. E a próxima as próximas carreiras, elas vão seguir um padrão, né? E vai ficar retinho como, né? Vai seguir um padrão reto. Ó. Depois a gente bota o cordão para ajustar na cintura. Aqui embaixo, né? Vamos repetir essa carreira que a gente fez do mesmo jeito que a gente fez aqui. A gente vai fazer aqui. Do mesmo jeito que a gente fez aqui, nós vamos fazer aqui. E na segunda carreira, aqui já debaixo da saia, né? Aqui embaixo, que aqui é o quadril, aqui embaixo é que vai ter uma mudança, tá? Mas isso aí nós vamos fazer depois. E aqui, ó, vamos pegar qualquer lugarzinho aqui. Eu gosto de pegar assim no cantinho. Vamos fazer aqui ponto V sobre ponto V. É que você pode dar um nó ou dois. Se for Anne, é bom dar uns dois nó aqui. E aqui eu vou vir, ó, já pegando esse. Fazendo cinco correntinhas, que é um ponto alto, né? Mais duas correntinhas, fazendo aqui o ponto V. Eu vou fazer uma correntinha novamente, venho dentro do próximo ponto V e faço um ponto alto. Opa, duas correntinhas dentro do mesmo espaço, faço um ponto alto, formando assim um V. É a mesma coisa de baixo, não muda nada. O que a gente mudou foi a cor. Uma correntinha, um ponto alto dentro do ponto V. Um ponto alto, formando assim um ponto V. Uma correntinha, venho para esse próximo ponto V. Aqui dentro, faço um ponto alto, duas correntinhas e dentro do ponto V, um ponto alto, formando o nosso ponto V. Então, vamos fazer assim por sete carreiras,
tá? Mudando a cor da linha ou do jeito da sua preferência. E aí, fazendo as sete carreiras, eu vou fazer isso aqui com vocês, ó. E aqui vamos fazer embaixo também. Essa que eu não fiz, mas a outra de criança eu achei legal fazer, eu fiz. A de 1 a 5 anos eu fiz a mesma coisa que eu fiz aqui embaixo. Tá? Aí eu vou fazer com vocês. Ou vocês vão fazer aí a quantidade que vocês necessitam aqui em cima que vocês acham que vai ficar bom. O meu são 7. Contando com essa daqui. Então, com essa 6, então vou fazer mais 5. O total de 7 carreiras. Mudando de cor, tá bom? Usando essas linhas que a gente tem aqui. Se você tem mais sobra desse, a sobra que você tiver que dá pra fazer aqui, ó. Tá? Vocês vão usar. Aqui vamos terminar o nosso leque, ó. Vamos terminar nosso square. Gente, eu tô com leque na cabeça. Aí, 3 pontos altos no próximo espaço. 2 correntinhas. Próximo espaço, 3 pontos altos. Aí, observe que já unimos os dois lados aqui. Ó, unimos então. Então, unimos toda a peça, né? Pra ficar assim com 3. Os 6 square. Aí, vamos vir aqui 2 correntinhas. Próximo espaço, 3 pontos altos. 2 correntinhas, próximo espaço, 3 pontos altos. Aí, vou vir aqui, ó, na terceira correntinha. Fazer um ponto baixíssimo. Eu vou caminhar até aqui, ó. Chegando aqui, vou fazer um ponto baixíssimo. E com essa linha aqui mesmo, igual eu fiz no infantil, que é o pequeno, é de 1 a 5 anos, a primeira carreira aqui, ó, em cima e aqui embaixo, é dessa mesma cor aqui que a gente fez aqui. Mas você pode fazer aí a combinação que você quiser. Igual aqui, ó. Tá vendo? Aqui eu fiz com essa mesma linha aqui. E depois que a gente vem misturando as cores. Aqui embaixo também, ó, tá vendo? Aqui que eu vim misturando as cores. Aqui é o seguinte. Vamos fazer aqui um ponto V na emenda. A gente já começa aqui. Vamos fazer 1, 2, 3 correntinhas, que equivale a um ponto alto, mais 2 de separação. E venho dentro do mesmo espaço e faço um ponto alto. Aí é que eu vou fazer, não vou fazer nenhuma correntinha. Deixa eu ver. Vou vir direto aqui para fazer um ponto alto, 2 correntinhas e 1 ponto alto. Que é o ponto V. Nenhuma correntinha, venho pro próximo espaço, faço um ponto V. Nenhuma correntinha, deixa eu ver. É, porque aqui vai ser o nosso. Aqui em cima vai ser nosso. Nosso cós. Então, o cós, ele. A parte de cima aqui. Ele não pode ficar aquele babadado, né? É, o babado tem que ser pra cá, ele tem que abrir pra cá. Essa parte aqui. Então, aqui... Então, meus amores, voltando aqui, ó. Fiz até a 7ª carreira. E aqui, ó. Fiz aqui, no finalzinho, um barrado aqui de...
pontos tombadinho. São só dois pontos altos. Venho no próximo V. Puxo com ponto baixíssimo. Faço três correntinhas dentro do V. Faço um ponto alto. Aí no próximo V, venho, faço ponto baixíssimo. Três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Venho aqui dentro do ponto V e faço um ponto alto. Venho para o próximo ponto V, ponto baixíssimo, três pontos altos. Mais um ponto alto, né? E vou aqui, ó, no início. Aqui. Faço ponto baixíssimo, uma correntinha. Corto. Vou puxar pra cá, ó, e unir com esse, com a ponta que a gente começou. Depois escondo novamente a linha e corto. Então, assim ficou a parte de cima, olha. Com acabamento, né? Com ponto tombadinho. Eu fiz com a mesma linha. Como tinha um restinho ainda. Com a mesma linha que eu fiz a última carreira de ponto V, eu fiz o barradinho aqui em cima. Aí, a parte de cima, nós já terminamos. E falta o cordão. Se vocês quiserem colocar elástico roliço também, né? Mas isso aqui, no finalzinho, quando a gente terminar aqui, a gente vem pra fazer o cordão aqui. Vocês fazem o cordão, depois a gente vem só colocando. Aí aqui, ó, embaixo, como eu falei com vocês, eu já fiz aqui. Ia voltar já com essa carreira pronta, porque é a mesma coisa dessa daqui, como eu já expliquei. Agora tem uma modificação. Como eu fiz aqui com azul, e tem um pouco de azul aqui ainda, eu vou fazer. Como eu falei pra vocês, ó, usando sobras, restinhos, esse daqui que tinha um novelo inteiro. A gente fazendo a reciclagem, né? Usando o que tem. Sendo que tem mais muitas formas da gente usar sobrinhas, né? Fazer biquíni, fazer crochê com fio duplo, né? Dessa linha aqui, a linha mais fina, fio duplo, dá certo. Então, aqui, vamos começar fazendo dar um nó na linha. Segura bem firme. E vamos aqui fazer três correntinhas, que equivale a um ponto alto, duas de separação e um ponto alto aqui dentro do nosso ponto V. Agora, aqui tem uma diferença. Em vez de a gente pular o ponto V igual aqui, a gente vai fazer um ponto V aqui, ó, no meio da correntinha. Aí, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto novamente dentro do mesmo espaço, que forma um V. Sem nem correntinha nenhuma de separação entre um ponto V e outro. Vamos aqui dentro do ponto V, faz um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto dentro do ponto V, formando outro ponto V. Sem correntinha nenhuma de separação, venho no espaço da correntinha, faço um ponto alto, duas correntinhas, a gente faz aqui duas, faz correntinha só dentro do ponto V. Entre um ponto V e outro, não tem ponto, não tem correntinha, tá vendo? E assim vamos seguir por toda a carreira. Esse aumento que a gente faz aqui é o que vai dar a abertura da saia, né? Ó, ponto V, dentro do ponto V
Aqui. Entre a correntinha, ponto V dentro do ponto V. Aqui, ó. Como aqui em cima foi retinho, né? Subindo, ó. Aqui embaixo já cresce, ó. Né? Ele já estica. E também depois segue, né, um padrão só. Aí vamos fazer por toda a carreira. E a próxima carreira é ponto V dentro de ponto V. É assim, ó. Vou pegar outra linha aqui. A outra carreira, as próximas carreiras, né? Já é diferente, mas dentro do ponto V. Esse aqui é o nosso aumento e nós vamos dar continuidade, não aumentando, mas dando continuidade, fazendo ponto V dentro de ponto V. Aí vai ser assim aqui. Três correntinhas, mais duas de separação, um ponto alto aqui dentro do ponto V. Aí aqui sem corrente nenhuma de separação, a gente vem no próximo V. E faz um ponto V. Sem corrente nenhuma de separação, vem no próximo V e faz um ponto V. Ó, tá vendo? Esse é o aumento. E em cima a gente não aumenta mais, a gente só segue fazendo o padrão do aumento. Ponto V dentro de ponto V. Sem nenhuma corrente de separação entre um ponto V e outro. Correntinha só dentro aqui do ponto V. Aí eu vou fazer mais a mesma quantidade, são sete, mas vocês podem fazer mais ou menos. Quiser fazer mais comprida, pode fazer. Quiser fazer menos, também pode. Então, são sete carreiras. Essa daqui eu vou fazer um pouco mais comprida. Acho que eu vou fazer uma um pouco comprida para minha filha. Aí, contando com essa, uma, duas, três, mais quatro, né? Mais quatro carreiras. Aí eu vou ver se eu vou colocar mais ou não. Vou ver ali na minha filha. Teve uma que eu fiz com sete, essa aqui é com sete. Sete em cima, sete embaixo. Tá? Mas o da foto original são sete. Para criança ou para adulto. Porque o que muda é o tamanho da agulha, da linha, né? Então vamos lá. Eu volto já com, né, as minhas carreiras e também já pronto essa parte aqui, tá? Embaixo. Então, meus amores, olha a saia como ficou na Yasmin. Yasmin tem 7 anos. Aí, ó, coloquei o cordão. A mesma coisa que eu fiz aqui em cima, fiz aqui embaixo. Fiz uma carreira a mais, né? Porque foi 7, fiz 8. Vira atrás, meu paixão. Aí você vê como é que você quer. Se faz maior, né? Menor. Então aí, mais um desafio cumprido, né? Dependendo da idade, 3 square. Ela amou a saia. Vire, minha paixão. E aí eu vou fazer a parte de cima. Depois para formar o conjuntinho. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like. Aperte no sininho. E mostre para os seus amigos.